Tinha turbo de novo, hein, pessoal? Tinha turbo. É isso aí. Beleza. Um bichinho pretinho de tudo, peixe de rio. É parte do mimetismo do peixe, né? Ele se adapta à situação que ele está para se camuflar e poder ser mais invisível à sua presa. Boa! Que coisa linda! Aê, viva o plug! Viva o plug, vamos no camarão, eu quero ver o plug! Certo! Conseguimos fazer uma para ficar 20 minutos de camarão! Já largou a mão e vai se divertir, tá certo? Deixa eu chegar no camarão, eu quero ver o plug!